E aí pessoal, a gente tá aqui hoje com Tears of Avia, um novo jogo de estratégia, combates por turno, lançado para PC e Xbox One. E a gente vai conferir aqui pela primeira vez no canal. Olhando aqui as configurações, nós podemos ver que não está disponível em português. Os gráficos parece ter V-Sync, preparado aqui para 120 FPS. Mas vamos começar aqui um novo jogo. Eu tenho um aqui com 2 minutos, mas foi só um teste. Vou apagar. Bom, aqui logo de cara o jogo deixa a gente selecionar entre cinco personagens de diferentes classes. Nós temos um mago, um brawler, né, guerreiro que luta com as mãos, healer, um cavaleiro e a nossa ranger aqui, uma arqueira. Eu acho que, bom, como ela tá na capa, eu vou jogar com ela mesmo. Temos aqui duas dificuldades, Hardcore, Standard. A diferença é que no Hardcore os inimigos são mais fortes, cometem menos erros, e os heróis são removidos permanentemente do seu grupo quando eles morrem. Eu vou colocar no Standard mesmo. 誰も予想できなかっただろう。イルヌールの予言Quem に teria記されてprevisto いるque o サイロSeeker ンどの仲間Sions, のだレイprofecia, ナが seria Reyna? 一匹狼で警戒心のSolitária あe るレイ cautelosa ナdos outros, は Reyna 長い passava間meses 人を離longe れだていた。civilização. ずEla っnunca と deixava 人々nada と計pro 画し、acaso. Ela 絶対planejava獲tudo物を見つけ、meticulosamente e nunca falhava em capturar sua presa. たまEに às草のvezes根ela を ia拾pra うことも vila し、pra buscar酒suprimentos, 場né? で情報Às収vezes parava集na や応援taverna支para援する。informações. 森の暮らしと同じように、E ela era カーmuito ドを信boa じのて jogo ぶde つかって、cartas. 毎回勝利する。カーEra ドゲーassim ムque の特ela典は、conseguia長os旅を楽suprimentos, しné? Oむこと。dinheiro. モミジの七つの月に、Bom, ela森se の奥abrigou小屋num で一velho人で泣いmoinho. た時、Quando ela se森に出preparava かけpara る準備の partir, 最ela中に、encontrou algo予inesperado. 想できないことが起きた。Uma その時、figura一com人uma一人の espada目nas に、mãos, cercada por 気がつくと、ghouls que se 力の部屋levantavam は da 全部terra. に囲まれている。彼は一人で Desesperado, ele戦うことができatacava, ないのに、mas estava力は弱enfraquecendo. まっている。たじろぐところ、É, provavelmente a最後gente のque vai生ajudar命ele, を né? 暗き出すのか。E o jogo acabou de começar aqui. Tá, aqui é básico, a gente mexe a câmera com R. Dá pra aproximar, afastar. Aqui a câmera. Vamos falar com ele agora aqui. Você está machucado? Não estou bem. Aqueles ghouls estavam atacando você. O que aconteceu? O que está acontecendo? Eu não tenho certeza. Eles vieram do nada. Estava tudo bem. Eu fiz o que pude para mantê-los afastados das pessoas. Você parece ter feito um bom trabalho. Ele está se apresentando. Ele é o Afren. E ele mencionou que a gente não é de Tokrid, né, da cidade. E aquela tá falando que ela vive na vida aqui nas florestas, né? E ela vem só para suprimentos. E a gente vai ajudar aqui, né? Já deu para perceber. Agora a gente tem algumas perguntas aqui. De onde eles vieram? Eu não sei. Tem alguma coisa a ver com as criptas embaixo da capela. Mas isso nunca aconteceu antes. Isso não parece bom. É um bom lugar pra gente checar, né? Vamos ver se ele tá bem. Sim, estou bem. Eram apenas muitos, né? Você fez um bom trabalho mesmo assim? Acho que sim. Se eu soubesse usar um arco como o seu, ele acha que se ele tivesse que usar um arco como o nosso, ele não precisava chegar perto, né, dessas criaturas. E bom, eles são fedidos, isso aí. Você tem um plano? Vamos tentar encontrar os moradores que devem estar em perigo. Bom plano. Ok, a gente agora encontrou nosso primeiro bando aqui de criaturas. E vamos ajudar ele nessa vez aqui.
Bom, turno do jogador, a gente entrou aqui no nosso primeiro combate, uma batalha por turno. A gente tem aqui em verde os blocos em que a gente pode mover a Reyna, que é o personagem selecionado. Agora eu aperto Y para selecionar uma skill. A gente só tem uma skill aqui. É um ataque com flecha. Parece bem forte ali pelo status. Eu vou selecionar um gol. Vamos ver. 83. É, a gente matou ele rapidinho aqui. Agora eu vou selecionar o segundo personagem, o Afrin. Aqui ele pode andar bastante, hein? Olha isso. E ele é um personagem de curto alcance. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui esse outro cara aqui com um ataque também. Ele só tem um também aqui, bem básico, um ataque de espada. De espada? É, de espada mesmo. É que na animação, na fotinho dele ele usa uma espécie de martelo, machado, mas aqui eu acho que as armas devem mudar de acordo com o que você equipa. Já dá pra perceber que não dá pra morrer, os inimigos são bem fracos aqui. O jogo tá subestimando a gente bastante, né? A gente pode trocar os heróis aqui com o RB e o LB. Facilita bastante, né? Do contrário, eu tenho que clicar neles. E aqui eu vou usar o mesmo ataque para pegar o Ghoul. Durante o turno, você pode selecionar o personagem na ordem que você quiser. Vou mover ela para cá. E acabou, foi bem simples essa batalha, né? Estágio completo. A gente recebeu algumas armas aqui, alguns itens. E nosso dano maior foi 107. Levamos 2 turnos para terminar. E subimos de nível aqui com a Reyna. Vamos ver. Atira uma flecha e causa 65, 74 de dano. E se você causar um dano crítico, causa um dano adicional de 83. A gente pode chamar um falcão que causa 18 de dano e sangramento. Aqui a gente chama um lobo, cobra. Bom, tem muita coisa pra gente escolher. Eu tô indeciso aqui, mas eu acho que eu vou chamar aqui e colocar do falcão. Mesma coisa pro Afrin. A gente pode selecionar uma skill. Essa daqui diminui o dano pela metade por 2 turnos. Aqui a gente acerta o inimigo e causa 50% do dano, nos inimigos adjacentes. Ele é bem tanque, né? Reflete o dano. Aqui a gente remove uma das condições de status. Eu acho que eu vou atualizar aqui essa básica mesmo, o ataque forte dele aqui. Foram mais fáceis de vencer do que eu esperava, mas vai ter mais. Precisamos correr ver se todos estão bem. Ele vai pro outro lado da cidade e a gente vai ficar olhando por aqui, procurando, né? Nós podemos nos encontrar depois. Vamos então. Bom, o jogo não começou assim, mas eu já tô reparando que tem bastante screen tearing. Sabe quando é como se o frame não tivesse sincronizado, né? E causa-se essa ruptura, esse corte que a gente fica vendo lá em cima na tela. Vamos entrar aqui na igreja, na capela, ver o que tá acontecendo. O que aconteceu? Obrigado, Ali, que vocês estão vivos. Você está machucada, vou te levar para algum lugar seguro. Não se preocupe, minha criança, eu já me curei. Não, você está machucada, precisa de ajuda urgente, especialmente com o que está acontecendo lá fora. Ok, ela está falando que está bem, que ela não precisa de ajuda. Não tem tempo para se preocupar comigo. Os mortos estão levantando das criptas. Eu bloqueei o caminho por enquanto. Você tem um plano para parar eles? Como eu posso ajudar? Encontre a fonte. É o único modo. Farei o melhor que puder. Mas se o caminho está bloqueado, como é que posso ir lá?
Pegue isso. É uma pedra. É uma pedra de portal. Vai te ajudar a chegar nas criptas. Considere feito, mas não faça nada que possa te machucar mais. Eu tenho um aliado e nós iremos resolver isso. Antes de você ir, faça uma oferenda ali para os deuses. Ela falou para fazer uma oferenda. Dá uma olhada ali. O que ela quis dizer. E eu vou fazer um teste aqui. Vamos nas configurações gráficas. Tentar ligar aqui o V-Sync para ver se resolve essa sincronização de frames. Bom, parece que não resolveu. Estranho isso. Não tô notando muita diferença. E vamos ver aqui o que ela quis dizer, né, com fazer uma oferenda. Tem 5 estátuas aqui em cima. Vou selecionar uma. Aqui a gente pode reduzir o custo das skills, eu acho. Ó. O custo de energia. Tem outra ali que aumenta a cura. Peguei a opção de ataque mesmo. Aqui tem um portal que abriu com a pedra que a mulher ali, a moça da capela, nos deu. E a gente tem um mapa agora para selecionar uma localização, a cripta de Toldred. Ali tem umas condições de vitória, mas acho que vai ser impossível fazer qualquer coisa agora. Vamos lutar aqui. Ok, começou a batalha e a gente tem o primeiro turno. Aperto A ou LT para selecionar os heróis. Eles começam fora, né, do combate. Agora eu selecionei a Reyna e eu posso colocar em algum lugar aqui. Um desses quadradinhos verdes. E ela tem 2 ataques agora. A gente pode chamar esse falcão, que vai causar um dano baixo, mas vai fazer com que o inimigo sangre. Causa o efeito bleeding nele. Agora o Afrin. O Afrin é mais um tanque, né? Então vamos chegar bem perto aqui. O que, que eu uso aqui? Bom, não tem muito o que usar, né? Ele não pode atacar porque ele tá fora de alcance aqui. Não tem como a gente chegar próximo. Ele não tem um ataque que cobre as diagonais. Então a gente vai... Bom, vamos terminar aqui o turno então com o X. Agora é a vez do inimigo. Dá uma olhada, ele tá com um efeito de sangramento, ele fica com aquela fumacinha vermelha. Bom, gente, foi ridiculamente fácil, né? A gente venceu aqui, mas não teve nem graça. Nem experiência deu também. A gente vai lutar em outra batalha aqui, mas vamos dar uma olhada antes nos menus, né? Porque é importante saber o que a gente pode ou não fazer. Inventário. Então os personagens têm 4 slots de equipamento. A gente tá usando um arco com a Reyna e uma espada com o Afrin. Ali embaixo a gente pode selecionar o herói que a gente quer fazer um comparativo de status entre as armas atuais e as armas selecionadas, né, no nosso inventário. Tá vendo? É só olhar ali embaixo no quadradinho na esquerda. Eu acho que a arma dele está boa. Eu não vou trocar, eu acho que não. Vou manter elas pelo menos um pouco. Só tô dando uma olhada aqui pra mostrar, né, no vídeo. Agora realmente tá bem ruim esse screen tearing. Falta de sincronização aqui dos frames. Vamos ver. Talkred Cryptids é a segunda missão aqui das criptas. Bom, pelo menos agora a gente tem 3 aqui vilões, 3 inimigos. E um deles parece um boss, talvez, não sei. Vamos selecionar, começar aqui com o Afrin. Coloquei ele na frente aqui, já que ele é um tanque. A gente pegou aqui uma boa posição. Eu vou usar o ataque mais forte dele aqui. Os 2 ataques parecem bem similares. Bom, pelo menos a animação desse é bem mais elaborada. E a gente acabou com ele em um hit. Agora eu vou chamar a Reyna.
Ela tá aqui também com uma bela de uma vantagem no posicionamento, vai dar pra acertar todo mundo. Mas vamos acabar com os minions primeiro que os mais fracos. Dependendo da posição que a gente seleciona, as paredes aqui tornam-se transparentes pra gente ter uma visibilidade melhor. Eu tive um problema nesse jogo na semana passada, que a câmera não estava funcionando direito, né? Só funcionava no sentido horário. Por isso que eu demorei para postar um vídeo aqui, porque eu tava esperando um patch e esse patch lançou, então não tem mais problema, pode comprar. A gente tá no Xbox aqui, a versão testada é do Xbox One. Então vamos se mover aqui, mas não quero ir muito pra frente, para que caso o inimigo ataque a gente, ele ataque o nosso tanque. A Rain é muito forte aqui. Nossa, sério, a gente venceu ele de novo aqui, super fácil. Sério, eu estava preparado para mais. Espera um segundo, o que é aquilo? É isso que estava incomodando os mortos? Parece que sim, mas o que a gente faz com isso? Destruir parece uma má ideia. Você acha que vamos ser eletrocutados ou alguma coisa? Bom, eles querem pegar, mas eles estão meio que inseguros. O Afrin conhece alguém que pode ajudar a gente com isso. Parece um plano. Vamos pegar e sair daqui. Ok, a gente terminou a fase. Conseguimos mais alguns acessórios. Itens aqui, né? Pro inventário. As condições de vitória também são impossíveis no momento. E deixa eu ver se vai subir de nível. Eu acho que não. Não deu pra subir dessa vez de novo. Toldridge. 3 semanas. Passaram 3 semanas, então, desde que a gente... Desde aquela noite. E a gente precisa encontrar o Afrin. Vamos dar uma olhada aqui. A gente tem uma loja que vende... Bom, parece armas. Tá muito no começo pra gente gastar o nosso dinheiro. Até porque não tem nem dinheiro pra gastar, né? Mas, gente, o screen tearing aqui, a falta de sincronia vertical tá triste, viu? Tá muito ruim. Chega a incomodar. Eu acho que se desse pelo menos pra mudar a resolução... Bom dia, Afrin. Bom dia, como você está? Estou bem, obrigado. Você está esperando faz tempo? Não, na verdade, você chegou na hora. Estava preocupada que estaria atrasada. Teve que pegar umas ervas na floresta, por isso que ela se atrasou. E desde o ataque, eles estão com falta, né? Tá faltando suprimentos na cidade, ervas, sei lá. Eles tiveram sorte que o dano não foi maior, né? Seu amigo está de volta, a Tolkred, no monte. Ele chegou ontem, na verdade. Perfeito, espero que ele possa nos contar mais sobre este cristal. Ele está na biblioteca. Ok, vamos lá ver o que ele diz. Como tem bastante diálogo aqui no jogo, eu não queria ficar segurando vocês. Então eu fiz uma tradução bem rápida, uma adaptação. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, depois eu posto outro com o sistema de combate aqui pra gente dar uma olhada num nível mais avançado. E se você curtiu o vídeo, dê um like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.